não posso iniciar, não posso começar a responder a estas perguntas sem antes dar os meus parabéns à VAF e a todas as pessoas que estão atrás desta excelente organização, como o Bruno, como a Sónia, como a Sabrina, como o Zé Carlos, como os Paulos, o Paulinho e o Paulo Silva, o Zé Carlos e toda a sua família, bem como todas as outras pessoas que estão ligadas a esta organização, que tem meramente como objetivo a vertente social, a vertente de igualdade e o objetivo de promover o desporto em Viena do Castelo. Portanto, é um orgulho muito grande poder estar aqui como vosso convidado, dizer-vos que estou aberto para qualquer tipo de iniciativa que vocês queiram tomar e sinceramente desejar que continuem a fazer o excelente trabalho que estão a fazer, que é um motivo de orgulho para todos os que vos são próximos. Esta primeira pergunta não vou mentir, é uma pergunta que eu não tenho uma vontade muito grande em responder. Acho que eu gosto é de poder falar sobre o treino e sobre o jogo, e quanto mais políticas forem as questões, menos confortável me sinto, confesso. Agora, acho que as consequências, se não forem acauteladas quer pela Federação, quer pelas associações, quer pelo próprio governo, vão ser negativas. Vão ser negativas essencialmente para aqueles clubes que são amadores e que vivem muito daquilo que é o seu contexto de formação e aquilo que é o futebol sénior. Estando a formação completamente parada, estando os séniores completamente parados e quando retornarem, o facto de não existir público vai ter um impacto essencialmente financeiro muito negativo naquilo que são os clubes, podendo muitos deles acabar por fechar portas se não forem bem apoiados e bem sustentados. Eu próprio posso falar um bocadinho daquilo que é a minha realidade. Estando e considerando-me até um privilegiado, estando a trabalhar nos Açores a um nível sénior e num campeonato que, graças a Deus, nesta segunda vaga acabou por não parar, voltamos há pouco tempo a poder ter a presença do público nas bancadas, ainda que a 25%, a um terço, e isso por si só, mesmo mantendo-se a formação a treinar, por si só teve um impacto negativo no clube, naquilo que são as receitas de bilheteira. Portanto, imagino as dificuldades que um clube no continente possa sentir tendo a sua formação totalmente parada. E nós sabemos que nós, treinadores e formadores, focamos-nos muito naquilo que é a aprendizagem e naquilo que é o controle do treino e naquilo que é o desenvolvimento do atleta a nível técnico, a nível físico, emocional e psicológico e tático. Sabemos que para a estrutura de um clube, a formação para além da vertente social tem também uma vertente financeira que permita que o clube se sustente e se mantenha. Portanto, estando a formação parada, não havendo essa fonte de rendimento, estando igualmente os séniores parados, e mesmo aqueles que continuam a competir sem a presença de público no estádio, eu acredito que seja um rombo muito grande a nível financeiro e que, se realmente não for bem acautelado e bem apoiado, possa acabar com a existência de muitos clubes a nível nacional. Relativamente à motivação dos jovens para a prática desportiva, a aquisição de hábitos saudáveis, é difícil. É difícil porque nós passamos por uma primeira vaga já. Tivemos de nos reinventar e tivemos de nos reorganizar para conseguir motivar os jovens atletas, monitorizando o trabalho a partir de casa.
A realidade é que as primeiras semanas, sendo tudo novo, foi muito interessante, teve uma interação muito boa, mas por muito que nós nos reinventássemos e por muito criativos que pudéssemos ser nos desafios, com o passar do tempo começou a tornar-se difícil. Portanto, se isto foi numa primeira vaga, agora mesmo não estando a trabalhar num contexto de formação nesta fase, acredito que esteja a ser muito difícil motivar os atletas a partir de casa, porque o futebol e porque as modalidades coletivas são isso mesmo, não é? Uma interação com os outros colegas, é um desporto de interação, é um desporto não só técnico, tático, psicológico, físico, é também tem a sua vertente social também. Portanto, acredito que não esteja a ser fácil. Espero que tudo se resolva o mais rápido possível para que se consigam minimizar os danos desta paragem tão prolongada. Isto vem um bocadinho ao encontro da questão anterior, e os valores que se perdem são essencialmente sociais. Tal como sabemos, ou pelo menos para quem está dentro sabe, o futebol não é somente uma escola de futebol, ou uma escola onde se aprende a jogar futebol, mas acaba por ser uma escola para a vida. A forma como nós nos aprendemos a relacionar com o outro, o saber estar dentro de um grupo, o saber respeitar quem está mais próximo, saber respeitar o nosso líder, a forma, essencialmente a forma como interagimos, como aprendemos a trabalhar em grupo, as amizades que se criam, os erros que se cometem e que são corrigidos. Tudo isso existe dentro daquilo que é uma equipa de futebol. Não só uma equipa de futebol, mas uma equipa de qualquer desporto, ou tudo o que seja desportivo e promova o trabalho em equipa. Portanto, essencialmente, acho que são esses valores sociais, o de saber estar e o de saber respeitar o próximo e relacionar-se com o próximo, que se perdem, porque a realidade é que muitos de nós, ou muitos dos jovens atletas, convivem neste momento só e somente com os pais, que são realmente as grandes fontes educacionais, mas a escola também tem um papel muito importante, e o desporto em si, independentemente da modalidade que for, tem muito importante, tem um peso muito importante também. Portanto, acredito que sim, que os valores e as competências humanas que se estão a perder neste momento são essencialmente sociais. Agora percebo o porquê desta pergunta surgir como a última. A realidade é que é uma pergunta difícil. Difícil não por não existir resposta, mas difícil porque a resposta em si é difícil. A verdade é que vai ter um impacto que não se pode dizer que é positivo. É preciso saber distinguir inicialmente aquilo que é um jovem atleta e aquilo que é um atleta já formado, sabendo que um jovem atleta e o espectro de idades em que nós consideramos esse jovem atleta está, digamos, na idade de ouro daquilo que é a sua aprendizagem motora, naquilo que é a sua aprendizagem técnica e naquilo que é o seu desenvolvimento enquanto atleta, essencialmente, atleta e jogador. O atleta já formado vai ter também um impacto negativo esta paragem, mas não é tão notório como no jovem atleta. Independentemente disso, principalmente para quem trabalha com jovens, tem de se focar naquilo que pode controlar. E aquilo que ele pode controlar é o trabalho, é a forma como vai
como vai monitorizar as cargas e o retorno à competição ou à modalidade, para tentar minimizar um bocadinho aquilo que foram as perdas, minimizar aquilo que foram as perdas resultantes desta paragem. Portanto, o conselho, mais do que estar a dar respostas, posso tentar aconselhar com aquilo que é a minha e que foi a minha experiência, mesmo trabalhando a nível sénior. Dou o exemplo, por exemplo, da nossa pré-época. As nossas primeiras 3, 4 semanas foram claramente semanas de adaptação ao esforço. E o que é a adaptação ao esforço? É a adaptação às exigências físicas da modalidade, adaptação ao terreno, adaptação ao confronto, adaptação à cooperação entre colegas. Mesmo a vertente mental e a vertente emocional foi trabalhada, porque neste momento tu trabalhas 11 para 11, ou 5 para 5, ou 7 para 7, ou trabalhas em cooperação barra confronto, e tu passaste meses a trabalhar sozinho. Portanto, é muito importante nas primeiras semanas em que o atleta possa voltar a treinar e a competir, ter-se um cuidado redobrado naquilo que é a monitorização de cargas, naquilo que é o controlo, a gestão do esforço, porque pode ser sinónimo de lesões, e mesmo até às vezes, podendo estar até a exagerar, de desistências, por ser um confronto com uma realidade completamente diferente daquela que era vivida no, nos meses anteriores. Portanto, não há que fugir, não há que fugir. As consequências desta paragem são muito mais negativas do que positivas. Aliás, não acredito que possa haver, não acredito que possa haver consequências positivas de uma paragem. Talvez numa primeira vaga, o aprendermos realmente a valorizar as pequenas coisas, coisas que se calhar nós dávamos já como adquiridas, e aprendemos a valorizá-las, a hipervalorizá-las, porque nos vimos sem elas. Nesta segunda vaga não vejo qualquer tipo de consequências positivas. Portanto, o trabalho, desde o momento em que se possa voltar a treinar e a competir sem qualquer tipo de restrições, é focar-nos naquilo que é a saúde e a saúde do atleta. Quando digo a saúde do atleta e o bem-estar do atleta, é dar-lhe os estímulos corretos para que ele possa evoluir de forma sustentada e voltar ao normal o mais rápido possível. E depois, desde o momento em que o atleta volta ao normal, tentar manter o estímulo que anteriormente se mantinha, para que o atleta possa evoluir de forma sustentada, tentando minimizar claramente as perdas que vão existir desta paragem tão prolongada.